Bom dia a todos, senhores conselheiros, senhoras conselheiras, público presente. Vamos começar aprovando a pauta da a ata da reunião anterior. Um conselheiro dizia fazer alguma alteração. Então, fica, portanto, aprovada a ata da reunião anterior. Vamos passar à secretaria executiva para os comunicados. Na verdade, não tem. Vocês perceberam que estamos sentados em cadeiras novas. Essas agora são nossas. Aquelas outras eram emprestadas, nós as devolvemos, agora temos as nossas. Nossas do povo de São Paulo. Então, vamos passar ao item 3, assuntos gerais. Abrir para inscrições para os conselheiros que desejam fazer uso da palavra. Gilberto. Quem foi mais? Dora também? Não. Jefferson, Gilberto. Mais algum conselheiro? Então, 15 minutos para cada um. Jefferson. Nossa, muita coisa. Muita coisa para o início do ano. Bom dia, prezados conselheiros. Bom dia, senhor secretário executivo, senhor presidente da mesa. Eu gostaria de iniciar a minha primeira fala na plenária com uma nota triste que ocorreu no Instituto Arco Solidário no último dia 16/12, onde nós perdemos o nosso diretor de mobilização e políticas públicas, o senhor Marcos Fernandes, com aos 44 anos de idade, com infarto fulminante. Então, nós passamos um Natal não tão agradável, né? Foi uma perda muito grande, era o meu braço direito. Na ONG, aqui eu gostaria de desejar as minhas homenagens próximas a um amigo e um parceiro que trabalhamos aí durante 6 anos. Ao mesmo tempo, parabenizar, porque eu venho utilizando muito no programa Planeta Verde, nosso programa de rádio, os cadernos de educação ambiental da Secretaria de Meio Ambiente. Então, os últimos 3 programas... Os últimos 3 programas, nós utilizamos os cadernos, então, eu gostaria de parabenizar, que está sendo de grande valia os 15 volumes do produto. Ao mesmo tempo, agora eu gostaria de pedir, não sei se é certo, Germano, questão de ordem para uma solicitação de alteração na pauta, esta que eu solicito referente à vocação que realizamos na última plenária do loteamento misto Aquários. Inversão de pauta. Ah, tá. Inversão de pauta, desculpa. Inversão de pauta porque realizamos lá em São José reunião com a Secretaria de Planejamento, com a Secretaria de Meio Ambiente, onde avançamos bem na discussão, deu para compreender mais o projeto do loteamento misto Aquários, que vinha desde 2002. Então, mediante a alteração do zoneamento municipal, nós temos a questão de prazo. Agora, que até de interesse da Prefeitura, eu irei protocolar em breve uma carta no ofício da Secretaria de Meio Ambiente do Conselho Gestor. Conselho Gestor do Parque Natural Augusto Ruski. Tá, então, são, nesse caso, a Secretaria de Meio Ambiente, junto com o Conselho Gestor, que a época, em 2002, quando o loteamento teve seu primeiro estudo, São José não possuía uma unidade de conservação integral. E hoje nós temos Augusto Ruski, então nós solicitamos que futuramente a Câmara de Compensação avalie que o recurso do empreendimento fique também no município que hoje está proposto para Caçapava. Tá, então, essas são as minhas considerações e obrigado. Pedir uma parte, eu havia pedido o seu tempo dele. Ah, desculpa. Por favor, você deu uma parte? Muito bem. Senhor presidente, senhor secretário, senhores conselheiros, apenas para mencionar 2 temas. Primeiro, a OAB estará recebendo, nesta quarta-feira, dia 26, às 10 horas da manhã, na quinta-feira, desculpe, quinta-feira, dia 26, às 10 horas da manhã, a secretária de Estado, Heloísa de Souza Ruda, fará uma palestra sobre a Cracolândia. Este tema, na nossa opinião, tem absoluta ligação com o meio ambiente. O principal destinatário do meio ambiente é o ser humano. E a maior causa de degradação ambiental do mundo é a pobreza. Portanto, a causa da degradação do centro da cidade de São Paulo, somada sobretudo à
promiscuidade humana e a dificuldade de se recuperar essas pessoas não é uma causa do Estado, é uma causa de todos. Então, nós conclamamos os conselheiros e aqueles que puderem estar presentes, mandarem seus representantes, para este debate que se fará, terá lugar na próxima quinta-feira, dia 26, às 10 horas da manhã, no Salão Nobre da OAB Central. Portanto, o debate sobre a questão da Cracolândia. E o segundo tema que eu gostaria que ficasse registrado, os nossos cumprimentos ao Dr. Rubens Rizek, que acabou de ser pai. Semana passada nasceu seu filho e acho que deve constar um elogio, um cumprimento em nome deste conselho ao Dr. Rubens. Muito obrigado. Passar então o segundo inscrito, Gilberto, os 15 minutos regimentais. Bom, senhor presidente, senhor secretário, só tenho um pequeno comunicado a fazer. O ano passado, nosso projeto Nossa Terra, Nossa Gente, de educação ambiental voltada à coleta seletiva e à proteção dos recursos hídricos, teve uma matéria de 3 minutos na TV Tem, no programa Revista de Sábado. E, para nossa alegria, isso para nossa satisfação, né? Isso teve uma repercussão muito grande na região. O pessoal começou a utilizar nos mercados agora, na região, na cidade de José Bonifácio, na cidade de Ubarã, nós começamos a utilizar a sacolinha biodegradável. Então, já é um impacto daquela matéria. E agora a cidade de Rio Preto também foi sensibilizada pela Associação Paulista de Supermercados, que começaram uma grande campanha com relação a tirar o plástico dos mercados e colocar as sacolas retornáveis ou sacolas biodegradáveis. E para nossa satisfação maior ainda, nesse último sábado, reprisaram a matéria, que foi foco no dia 3 de julho. A mesma matéria, né, no programa Revista de Sábado. Então, isso deu um impacto muito positivo na região do nosso projeto, Nossa Terra, Nossa Gente. Muito obrigado. É isso que eu queria deixar registrado. Muito bem. Vamos, então, antes de entrar na nossa ordem do dia, sobre a mesa, o requerimento para a vocação do item 10, parecer técnico CETESB 10-12E, surpreendimento, loteamento residencial Figueira Garden 2, de responsabilidade da Ivos Arzur, administração e participação limitada em Atibaia e Bragança Paulista, com número regimental de assinaturas. Senhores conselheiros que forem favoráveis à vocação, permaneçam como se encontram. Aprovado. Senhores conselheiros que forem contrários à vocação, se manifestem. Conselheiros que desejam registrar a abstenção. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez abstenções. Então, com 9 abstenções, fica aprovada a vocação. Tem aqui a solicitação de alteração da ordem do dia para o item terceiro virar item primeiro. Eu só queria me certificar se os representantes da empresa já estão aqui, que de repente a gente altera a ordem e eles, para a apresentação, tudo tranquilo. Então, tá bom. Então, é uma questão de ordem aqui da conselheira. Só 14. Só antes. Ela fez uma questão de ordem. Com relação à agressão do Paulo? Não. Vai decidir. Não, mas pode fazer a questão de ordem, tem problema. Não, é que eu queria, secretário, considerar aqui que, por uma confusão minha, eu encaminhei à Secretaria Executiva do Conselho uma versão do relatório sobre o plano de manejo da Estação Ecológica do Jataí, que não é a última versão aprovada pela comissão. Então, os conselheiros receberam um documento que não é o documento correto. Eu acho que isso prejudica a discussão desse ponto, e eu queria, então, pedir que isso fosse tirado da pauta de hoje e voltasse na próxima reunião
para que, e eu já encaminhei para a Dirce agora, por e-mail, correto, e a gente pudesse discutir isso depois, se não agora, porque acho que está prejudicada a discussão. Perfeito. Bom, então, vamos inverter a nossa pauta. O item 3 passa a ser o item número 1, renumerando-se os demais, e o item 4 fica retirado da pauta, porque já que o processo não estava instruído, ele não poderia ter sido incluído na pauta. Então, fica retirado da pauta. Passamos ao item 1, e a rima do loteamento misto Aquários, de responsabilidade da Cerveng, Civil San S.A., em São José dos Campos. Quem vai fazer? A apresentação será feita pelo senhor João Piazza. Bom dia a todos. Meu nome é Juan Piazza, vou apresentar o EIA do projeto Aquários em São José dos Campos. É um projeto que tem início em 2002, com o encaminhamento de um RAP. Naquela época ainda se fazia o RAP antes do EIA, mesmo quando sabido. Ele passou por... O plano de trabalho do EIA foi avocado por esse conselho. Passou por 3 audiências públicas da esfera estadual e teve também 2 audiências municipais. Ele fica localizado no limite de São José dos Campos com Caçapava. Aqui, com frente na rodovia Presidente Dutra. Aí vocês veem a característica da área, uma fazenda antiga com essas pastagens. Hoje ele não é uma fazenda explorada, tem uma mata em estágio avançado no fundo da propriedade, ou seja, a GESP fica aqui na frente, com frente na Dutra. Esse é o ribeirão da divisa, que tem uma várzea ampla e que faz a divisa com o município de Caçapava. Rapidamente, umas fotos com a característica da gleba, você vê que é uma área de pastagens degradada com alguma matriz, algumas árvores isoladas em geral. Isso é uma área perto da frente. Tá? Essa é a paisagem típica, ainda tem um pouco de gado na fazenda. Tá? Vocês têm uma servidão de linha de transmissão que intercepta a gleba e esse é aquele fragmento grande em estágio avançado que será integralmente preservado. Tá? Aí você vê a região da várzea do ribeirão da divisa, novamente aquela mata grande. Aqui você vê o levantamento topográfico, a drenagem, tem um conjunto de nascentes no setor frontal, algumas que foram bastante interferidas quando a construção do CEAGESP. No meio da mata aqui tem uma outra nascente, esse aqui é o ribeirão da divisa. A vegetação, você vê que fora esse fragmento em estágio avançado, tem algumas moitas pequenas em estágio inicial, a maior parte delas dentro de preservação permanente. Aqui você vê um mapa de restrição legal, onde todas as APPs encontram-se delimitadas e a mata ser protegida também, assim como a faixa de servidão da linha de transmissão. Tá? O projeto é isso, ele prevê basicamente, por causa do saneamento em vigor, Na data inicial do processo, ele prevê nos primeiros 300 metros uso industrial. Depois ele permite uso residencial daqui para trás. Então ele tem um mix de produtos imobiliários, lotes de diferentes tamanhos e alguns prédios que são prédios alguns lotes que são lotes para prédio residencial. Aí você vê o mesmo projeto lançado em cima da imagem satélite. Um comentário a fazer, o projeto da forma que está, apesar do porte dele, que tem quase 3.400.000 metros quadrados,
É um empreendimento que não afeta nenhuma APP, não tem nenhuma travessia, nenhuma interferência direta em área de preservação permanente e também não corta nenhuma mata. Todas as moitas em estágio inicial que ficam serão preservadas, a única supressão de vegetação serão árvores isoladas. Aí você vê o programa do empreendimento, no total são 1.935 lotes residenciais, 146 comerciais e 76 industriais. A área líquida loteada é 38,3% da área total da gleba. Alguns outros indicadores, na condição de ocupação plena, que é um cenário para daqui a 15, 20 anos, caberá uma população de projeto da ordem dos 23.700 habitantes, a demanda de água, geração de fluentes líquidos, o coeficiente ponderado de impermeabilização na condição de ocupação de todos os lotes é de apenas 29,4%. Essa tabela de supressão de vegetação, na verdade, só tem alguma supressão em estágio pioneiro, e também um bambuçal, e não está quantificado, mas tem supressão de árvores isoladas em cima da pastagem. A AID, a área de influência indireta adotada no diagnóstico, conforme ao termo de referência aprovado e avocado pela CONSEMA, são os municípios São José dos Campos e Caçapava. A AID foi delimitada com base em critérios hidrográficos, incluindo duas bacias nas quais o projeto tem inserido, mas excluindo a parte montante da rodovia dos trabalhadores. Aqui você vê um mapa de São José dos Campos, onde se mostra aqui em amarelo claro a área urbanizada, mancha urbana consolidada. O limite do perímetro urbano do município é esse outro perímetro aqui. O resto é zona rural. O loteamento se encontra inserido dentro desse contexto. Aqui, para efeitos da discussão dos programas de compensação, tem a unidade em São José dos Campos, o projeto, e tem o Parque Natural Augusto Rushing no meio do município, e também a APA São Francisco Xavier, que são as duas unidades no interior do município. Bom, os impactos são, como já foi descrito, quer dizer, os impactos são os típicos de qualquer loteamento. O relevo, vocês viram pelas fotos, é um relevo bastante suave, não exige terraplenagem muito intensiva, e todos os cortes e aterros são compensados dentro da própria gleba, de maneira que não há necessidade de áreas de apoio externo, como empréstimos ou botaforas. Não há interferência direta em recursos hídricos superficiais, apesar de que, obviamente, existem riscos de impacto que têm que ser manejados, e tem alguns impactos que se esperam na qualidade do ar. No meio biótico, o componente vegetação praticamente não é afetado, e a fauna tampouco, porque realmente ela está associada principalmente à várzea do Ribeirão da Divisa, é aquela mata grande de mais ou menos 600 mil metros quadrados que será preservada. Os impactos no meio antrópico também, obviamente, tem impactos de infraestrutura, de estrutura urbana, de qualidade de vida da população local. O projeto ele não está destinado a atrair população de outra região, não deve. Ele se situa, se insere no contexto do mercado imobiliário de São José dos Campos. Não tem impactos identificados no patrimônio histórico e arqueológico, tampouco. Tá? Para esses impactos foi proposto um conjunto de programas ambientais, planos de manejo e programas de monitoramento, que incluem os que estão aqui, que é a otimização do projeto executivo, agora na fase GRAPROAB, adequação dos processos construtivos para justamente minimizar impactos de construção, monitoramento ambiental de implantação, programa de regeneração ambiental nas áreas de preservação permanente que hoje não contam com vegetação ciliar, programa de manejo dos remanescentes florestais, documentação ambiental durante implantação e operação, programa de comunicação social, programa de adequação dos instrumentos de gestão sobre responsabilidade de terceiros, porque o projeto, obviamente, ele tem uma gestão institucional grande com o município, e, finalmente, o programa de compensação ambiental, que acredito que já foi mencionado. Era isso que tínhamos a apresentar. Acho que é um projeto de relativamente pouco impacto, face às características dele e ao porte também. Obrigado. Em discussão? Conselheiro Jefferson, com a palavra por 5 minutos regimentais. Alô? Eu acompanhei, né, como disse há pouco, reuniões com a Secretaria de Meio Ambiente, então a área é mesmo de baixo, está bem antropizada, tá?
O que me levou, à época, a avocar foi a questão da questão viária. Eu queria que fosse um pouquinho mais esclarecido a questão viária, porque nós temos ali a rodovia Presidente Dutra, e a questão, verificar a questão da se vai ter ampliação ou algum contexto em relação à marginal. A ampliação da marginal que hoje só vai até o bairro Vista Verde, que foi construído pela refinaria Henrique Lage. E também tecer comentário sobre a questão da desapropriação, né? Que nós tivemos uma alteração no zoneamento do município, né? Então nós teremos algumas alterações nesse projeto, além da desapropriação e a questão do zoneamento, eu gostaria que o senhor comentasse um pouquinho para nós. Então vamos lá. Só um minuto. Mais algum conselheiro quiser fazer uso da palavra? Então passamos ao empreendedor para as respostas. Bom, a primeira questão com relação ao tráfego, uma questão importante com relação à Dutra, observar o seguinte, a própria Secretaria colocou como condicionante no parecer a continuidade de uma avenida que a Prefeitura já vem construindo e que chega a 2 quilômetros da Gleba e que vai permitir a conexão do empreendimento com a mancha urbana de São José dos Campos com mínima necessidade ou minimização da dependência no tráfego da Dutra. Tá? Então, isso está como condicionante do empreendimento, o empreendedor terá que chegar a um convênio, algum entendimento com a Prefeitura Municipal quanto a isso. A segunda questão, ainda com relação a isso, é que, bom, o tráfego na Dutra, ele tem que ser gerenciado pelo nível de serviço. Ou seja, na verdade, a obrigação de obras de ampliação da capacidade da Dutra está prevista no contrato de concessão. No momento que houver qualquer nível de queda no nível de serviço, a concessionária Nova Dutra é obrigada a fazer esse investimento. Há exigência também, dentro do parecer do DAIA, de que existe um entendimento, sugestões junto à Nova Dutra, que, aliás, o empreendedor Acerben e Civil São é sócio da Nova Dutra também. Aqui você vê essa avenida aqui. A dois pontos desse local, tem um projeto viário da prefeitura que já está chegando a 2 quilômetros. Aí. Bom, a terceira questão é a questão do novo plano diretor. O novo plano diretor, ele mudou o saneamento da área. Ele passou a determinar que todo o setor até a linha de transmissão precisa ser zona industrial. No entanto, o plano diretor prevê que os projetos que tinham diretriz aprovada antes da sua divulgação e que estavam em fase de licenciamento ou em fase de retificação de gleba, que também é o caso, nós estamos tanto em licenciamento quanto estávamos lá atrás em fase de retificação de gleba, teriam um prazo adicional de dois anos para serem aprovados com as diretrizes anteriores ao novo plano diretor. Esse prazo, no caso desse empreendimento, vence em outubro do ano em curso. Então, o plano do empreendedor e da prefeitura é estarem aprovando isso de maneira definitiva até o mês de outubro em curso. Existe um processo de desapropriação em curso, onde a prefeitura quer se apropriar desse setor aqui. Ele não representará alteração no projeto, exceto subtração. Então, ele reduz em 403 lotes o projeto, ele não afeta a parte remanescente que ficará aqui. Então, uma vez concluído isso, na verdade, provavelmente a LI e o processo graduado para este setor aqui detrás não será levado adiante. É? Tinha mais alguma coisa ou respondi tudo? Não, da minha parte está positivo. Mais algum conselheiro quiser fazer uso da palavra? Então, encerrada a discussão e votação. Os conselheiros que forem favoráveis ao parecer, que se manifestem. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 favoráveis. Conselheiros que forem contrários, se manifestem. Conselheiros que desejam registrar abstenção, que se manifestem. 1, 2 abstenções. 22 votos favoráveis e 2 abstenções. Fica aprovado o parecer da CETESB. Vamos então ao item 2 da pauta.
e a rima do projeto de reforço da rede tubular de alta pressão, RETAP, de responsabilidade da Companhia de Gás de São Paulo, com gás em São Paulo e São Bernardo do Campo. Bom dia, secretário, conselheiros e demais presentes. Dando início à nossa apresentação, vou fazer uma pequena apresentação da Comgás. A Comgás é a maior distribuidora de gás natural do Brasil e somos responsáveis por um terço de todo o gás distribuído em nosso país. Já possuímos instalados mais de 8 mil quilômetros de redes implantadas em nossa área de concessão e temos conectado mais de 1 milhão de clientes. Geramos atualmente mais de 5 mil empregos diretos. Já somos uma empresa bastante madura, possuímos, temos 139 anos de vida e a Comgás opera com elevados padrões de qualidade, segurança e gestão de seus ativos. Gostaria de deixar claro aqui também que o serviço de distribuição de gás canalizado é uma concessão pública do governo do Estado de São Paulo. Essa aqui é uma carta que demonstra a capacidade do RETAP, a capacidade atual, representada aqui por essa linha verde. E essa curva azul representa a demanda. Até esse ponto aqui são dados históricos, daqui para frente são as projeções de crescimento baseado em crescimento de PIB, de população e atividades industriais na região. Esse gráfico demonstra que por volta de janeiro de 2014 e dezembro de 2013, a gente vai estar atendendo o limite da capacidade de operação dessa rede tubular, e o que vai demandar a necessidade de ter um reforço para continuar atendendo a demanda por gás natural na região metropolitana de São Paulo. O reforço proposto, o projeto proposto, ele vai representar um salto de aproximadamente 40% na capacidade de distribuição na região metropolitana de São Paulo, onde saltaremos aqui de um patamar de 12,2 milhões para algo como em 17, 18 milhões de metros cúbicos por dia. Só salientando aqui que essa demanda aqui é a capacidade do dia de maior consumo do ano no horário de maior consumo e não o consumo médio da empresa. Falando um pouquinho da construção da obra, essas duas fotos aqui ilustram como que são os métodos construtivos em trechos terrestres. Aqui é a utilização de vala, mostrando a área que é necessária para se fazer o desenvolvimento de uma obra como essa. E aqui é a metodologia que a gente chama de não destrutiva, que utiliza furos direcionais. Essa metodologia aqui é adotada normalmente em áreas mais densas urbanas por causar menor impacto no trânsito e na população local. Só como exemplo, tá? Essa foto aqui seria como que, caso a gente optasse por ter uma rota terrestre ao invés de uma rota utilizando a Billings. Esse aqui é um exemplo real de uma obra muito equivalente à que a Comgás está propondo, são tubos de aproximadamente 20 polegadas. Então, esse aqui é um canteiro de obras equivalente ao que vai ser construído para poder fazer a obra. Esse canteiro está localizado na Baía da Guanabara, mas o nosso canteiro vai ter uma dimensão e uma atividade próxima dessa aqui. Nesses canteiros vão ser feitos soldagens de tubulação, inspeção, acoplamento e lançamento, desfilando os tubos com uso de boias dentro de água. No trecho aquático, se utilizam balsas para fazer a deposição da tubulação. As atividades que são desempenhadas nessa balsa são as mesmas do canteiro de obras, onde é feito todo aquele processo, mais o lançamento da tubulação no leito da represa. Isso aqui é um exemplo do tubo que vai ser utilizado. O tubo ele possui aqui uma camada de aço de 12 milímetros, bastante resistente. Junto à sua superfície tem uma camada plástica, que é uma proteção anticorrosiva. E na camada mais externa, nós temos uma camada de concreto, que é para fazer a adequação da densidade do tubo para que ele seja submerso e não fique boiando como se fosse uma nave. Isso aqui é um acoplador, que é a ferramenta que se usa para poder permitir que as soldas sejam feitas com o uso de máquinas automáticas, dando uma ótima qualidade e acabamento aos serviços propostos. Falando um pouquinho da operação da Comgás, depois que esse ativo estiver pronto,
Nós fazemos inspeções e o método mais utilizado para esse tipo de tubulação é o que a gente chama de DCVG. Ele é um método não destrutivo e que não requer chegar ao local da tubulação. Você faz de forma indireta. Toda a rede da Congás ela possui registros georreferenciados. Apesar de não as vermos, a gente sabe exatamente onde elas estão locadas, cada um dos seus pontos notáveis. Temos programa de manutenção preventiva. Temos monitoração em tempo real. A Congás ela possui uma sala de controle que é conectada via satélites e outras mídias. Então, sabemos tudo o que está acontecendo em todos os nossos 8 mil quilômetros de rede, não apenas na que está sendo proposta. Esse tubo, por ser de aço, ele vai ter proteção catódica para evitar que haja corrosão. Então, ele é projetado para durar mais de 50 anos sem necessidade de ter manutenção direta. Temos plano de prevenção de danos para compartilhar o subsolo e os demais meios urbanos com outras concessionárias. Temos atendimento 24 horas, 7 dias por semana, todos os dias do ano. 98% dos chamados que a Congás recebe são atendidos em menos de uma hora. E para este empreendimento específico, é previsto, ele está sendo construído, projetado e desenhado para que se permita a passagem de PIG instrumentado, que é um equipamento que faz a verificação da integridade do ativo a cada período pré-definido conforme norma. Ele é mais frequente ou menos frequente em função das condições em que o ativo se encontra. E para esse empreendimento aqui na Billings, a gente está prevendo a instalação de duas válvulas SDVs, que são válvulas que elas fazem o bloqueio automático do fluxo, caso se perceba uma despressurização da rede de forma automática, independente da atuação humana. Ou seja, se acontecer um evento inadequado, inesperado, o fechamento do fluxo é automático, independente da ação humana, e isso ocorre em poucos segundos, 10 ou 12 segundos o fechamento ocorre. Concluindo, o projeto visa atender a demanda futura de toda a região metropolitana de São Paulo. Ele é o principal elemento do sistema de distribuição aqui da região e dele emana todas as tubulações de gás natural que atende a aproximadamente 800 indústrias e quase 1 milhão de consumidores residenciais. A implementação desse projeto ela é necessária, pois ela visa assegurar que o crescimento da demanda seja atendido com qualidade, segurança, confiabilidade, e é uma exigência do contrato de concessão que a Congás tem com o governo do Estado, e essa obra ela deve ser feita nesse ciclo tarifário que se encerra em maio de 2014. E como parte do empreendedor é isso que eu tinha que apresentar, agora o Ricardo vai falar sobre o EIA. Senhoras e senhores presentes, bom dia. A Mineral Engenharia e Meio Ambiente fez um estudo de impacto ambiental desse empreendimento. A ideia é transmitir para os senhores as principais conclusões que nós chegamos, dos principais impactos e forma de mitigação desses impactos. Nós vamos falar um pouquinho sobre o processo de licenciamento até aqui, o projeto Meio Ambiente, a compensação ambiental e as conclusões, tanto do estudo quanto da equipe da CETESB DAIA que analisou os estudos apresentados. Esse aí foi protocolado em fevereiro de 2011, tivemos algumas reuniões com a comunidade, com a colônia de pescadores E1, que é uma colônia que desenvolve suas atividades na Billings, com o conselho gestor da APA Bororé Colônia, que é uma APA que tem a sua extensão territorial dentro da Billings, além de suas margens. Tivemos aí algumas solicitações de informações complementares feitas pela equipe da CETESB que analisou o estudo, em relação à análise de risco, correção dos limites da APA Bororé, alteração do traçado e City Gate. Essa é uma parte interessante desse projeto, ele foi evoluindo ambientalmente, nós vamos ver nessa apresentação um pouquinho disso. E um dos principais estudos, uma modelagem de ressuspensão e remobilização do lodo e poluentes que tem no fundo da represa Billings. A gente sabe que a represa Billings está na região metropolitana de São Paulo, recebe uma carga de poluição e
como todo reservatório tem um assoreamento, ou seja, existe um lodo em seu fundo, e esse lodo reflete a qualidade do ambiental do seu entorno, ou seja, ele é um lodo que tem problemas de poluição. Então, essa modelagem foi bastante importante. Tivemos audiência pública em São Bernardo do Campo, a CETESB emitiu o seu parecer, com o apoio da divisão de qualidade das águas, principalmente por conta da interferência na Billings, e do setor de análise de riscos. É um duto que transporta gás, o risco é um dos impactos desse empreendimento. Diversos órgãos alheios à CETESB se manifestaram, as prefeituras de São Bernardo, de São Paulo, a Fundação Florestal, porque tem interferência direta no Parque Estadual da Serra do Mar, o Conselho Gestor da APA Bororé Colônia, o da EE, o IFAM, a EMAI, que é quem administra o manancial Billings. Todos os pareceres foram incorporados ao processo, analisados. Diversos deles traziam solicitações, condicionantes adicionais, além daqueles programas e medidas propostas no EIA, e eles foram incorporados, então, no parecer da CETESB e passaram a ser uma exigência que o empreendedor tem que cumprir para concluir as etapas de licenciamento desse projeto. O projeto em si é um duto com 26 km de extensão, 20 polegadas de diâmetro. Ele tem um trecho terrestre de cerca de 2 km e um trecho no leito da Billings de 24 km. Atravessa o Parque Estadual da Serra do Mar, tem proteção anticorrosiva e é concretado justamente por conta desse assentamento no leito da represa, e faz parte do projeto também a estação de odorização. Essa estação fica próxima ao ponto de entrega que será construído pela Petrobras. Até o ponto de entrega é responsabilidade da Petrobras, o transporte do gás e a entrega dele para a estação de odorização, e a partir daí, então, é que tem início o projeto da Comgás, que está sendo submetido a esse licenciamento. A questão de alternativas locacionais foi bastante estudada. A Mineral foi contratada antes da elaboração do EIA para fazer um estudo prévio de viabilidade ambiental. A Comgás tinha algumas ideias de alternativas e depois, posteriormente, o EIA detalhou essas ideias. A alternativa 1 tinha um trecho terrestre pelo leito da Billings e depois chegava ao ponto de entrega junto da EMAI, próximo de onde tem um barramento. A alternativa 2, passando por trecho terrestre, com algumas travessias do leito da Billings. Essa alternativa foi descartada, embora ela tentasse seguir a faixa de servidão de uma linha de transmissão existente, ela é uma região muito adensada de população. Essa alternativa implicaria na remoção de população, de benfeitoria, além de uma grande quantidade de supressão de vegetação e diversas intervenções no leito da Billings. Então, embora essa alternativa fosse viável, ela teria um impacto no meio socioeconômico e natural muito grande. Teve a terceira alternativa, que também vinha pelo leito da Billings, e saía aqui sem ter interferência com a zona de barramento próximo da EMAI. Essa foi a alternativa selecionada. Para essa seleção, com todo o diagnóstico ambiental elaborado, foi feita uma carta de sensibilidade ambiental, onde a gente pode ver aqui que as regiões do Parque Estadual da Serra do Mar, as áreas de proteção permanente, as APPs, e as áreas com vegetação e com ocupação receberam a classificação como uma sensibilidade muito alta, e aí, então, essa alternativa 3 foi a que menos impactava o meio ambiente. Essa alternativa acabou evoluindo, de uma proposta inicial que implicava em 15 hectares de supressão de vegetação, teve uma etapa intermediária com 2,6 e a etapa final 1,2. Isso foi consequência de um acompanhamento muito próximo dos gestores da Fundação Florestal, propondo alternativas, negociação com a Petrobras, que até mudou o seu ponto de entrega do gás. Então, ele é um projeto que procurou evoluir ao longo de sua elaboração. É uma diferença sensível de supressão de vegetação, de 15 hectares para 1,2 hectares. Um projeto dessa dimensão, dessa envergadura, é uma supressão de vegetação bastante reduzida. A duração das obras tem uma previsão de 18 meses, número máximo de 150 trabalhadores, então estamos falando de um projeto de pequenas dimensões na sua fase de implantação, 150 trabalhadores para o eixo São Paulo-São Bernardo é uma quantidade muito pequena de movimentação de pessoas, traz reflexos muito pequenos, incipientes ao dia a dia da população.
São previstos alguns canteiros de obras. Outra evolução desse projeto é que alguns desses canteiros estavam previstos dentro da área da APA Bororé Colônia. Houve uma solicitação do gestor da APA para que não houvesse canteiros dentro da APA. Foi apresentado, então, ao DAIA uma proposta de não utilização desses canteiros dentro da APA. E existem aí algumas premissas a serem adotadas na definição desses canteiros, que tem que ser próximo ao acesso à represa, evitar a supressão de vegetação e a intervenção em unidades de conservação. Os métodos construtivos na parte terrestre é o método tradicional, com abertura de vala, assentamento da tubulação. Na parte da represa tem duas situações diferentes. Tanto quando a tubulação adentra a represa próximo ao Parque Estadual do Serra do Mar, quando ela sai da represa próximo ao EMAI, tem que haver uma escavação, ela é enterrada no leito da represa para proteção dela, até que atinja uma profundidade razoável. E a partir daí, então, na grande maioria do seu traçado, essa tubulação é simplesmente assentada sobre o lodo, não há escavação para seu assentamento. Essa é uma solução que faz com que haja pouca movimentação desse lodo do fundo da represa. São diversos os programas ambientais previstos para esse empreendimento, alguns deles bastante tradicionais, educação ambiental, de arqueologia, o sistema de gestão ambiental, os programas de controle da obra, bastante foco aí para o monitoramento da fauna aquática, monitoramento da qualidade das águas e dos sedimentos da Billings, que a gente sabe que é talvez um dos grandes fatores de preocupação desse empreendimento, é o assentamento dessa tubulação no lodo do fundo da Billings. Programa de monitoramento do nível de ruído também. O programa de monitoramento da qualidade das águas proposto é bastante intenso, ele vai ser feito em tempo real, tanto aí com os aspectos físico-químicos da água, quanto a questão de biota aquática, principalmente da ictiofauna, como a gente já falou, tem colônias de pescadores atuando na região. Na fase de elaboração do EIA, foi feita análise em 4 pontos, tanto do lodo quanto da água, mais de 100 parâmetros analisados. A área com pior qualidade é o ponto 1, junto da EMAI, onde vai haver uma escavação para a saída da tubulação, e o ponto 5, onde passa a tubulação sem necessidade de escavação, simplesmente com assentamento. Foi feita uma modelagem dessa dispersão, a empresa que fez foi a Hidromares, levou em conta as características da represa Billings, os movimentos de água, o bombeamento existente, a captação de água existente, para 2 períodos, seco e chuvosos, 2 situações diferentes, tanto para a parte onde haverá a escavação, na entrada e saída da tubulação na represa, quanto para a parte do assentamento. Observa-se que os resultados da modelagem foram bastante favoráveis. Os efeitos da ressuspensão são bastante localizados. Nós temos aqui o traçado do duto. Existe uma captação da Sabesp que está a 16 quilômetros do ponto que tem a maior aporte de contaminação e aonde haverá a escavação. E a modelagem mostra que os efeitos dessa ressuspensão a cerca de 1 quilômetro não são mais sentidos. Ou seja, a captação está a 16 e a partir de 1 não há mais problema. Isso na região onde haverá escavação desse sedimento e que o sedimento apresenta a pior qualidade. Nos demais pontos, a modelagem mostrou uma situação bastante mais favorável. Aqui nós pegamos o exemplo de um dos dias de modelagem, o 14º dia de obra, vários horários. A hora que a obra inicia às 6 da manhã, essa situação. Às 9 da manhã começa a haver uma ressuspensão mais forte. Às 18 horas, a hora que acaba a obra, há essa ressuspensão, mas essa barrinha daqui tem 1 quilômetro, ou seja, a ressuspensão não afeta a represa a mais de 1 quilômetro do ponto de escavação. E no dia seguinte, às 3 da manhã, já praticamente não se sente esse efeito. O que significa isso? Que quando a obra inicia no dia seguinte, os efeitos de ressuspensão do dia anterior já deixaram de existir. Então, não há cumulatividade nos efeitos dessa ressuspensão ao longo dos dias de obra. Além disso, tem uma série de medidas previstas para isso, como assentamento suave da tubulação, acompanhamento por mergulhadores, monitoramento intensivo. E o cronograma de obra, esse é muito importante, ajustado à realidade da operação da represa, em termos de bombeamento de água, regime de chuvas e demais parâmetros que interferem. Outro impacto que vale a pena mencionar é a supressão de 1,2 hectares de vegetação. Interfere com a unidade de conservação, a Fundação Florestal acompanhou a decisão e emitiu um parecer concordando com essa intervenção.
Impacto na biota aquática, não se espera efeito sobre a ictiofauna. Essa ressuspensão mostrou que não há remobilização dos poluentes e, como nós já mostramos, ela é de forma local e de curta duração. O principal impacto no meio socioeconômico seria uma interferência com a operação da balsa João Basso, que é uma balsa operada pela EMAI, ela opera 24 horas por dia, seu sistema de tração é por cabos submersos. Na fase de implantação do duto haverá interferência com essa balsa e existe então o compromisso do empreendedor de mantê-la operando 24 horas por dia. Isso é muito importante, até porque existe comunidade de um lado da balsa e posto de saúde do outro lado da balsa. Então, é fundamental que não haja a interrupção da operação dessa balsa. Foi feito estudo de análise de risco dentro das normas da CETESB. O gás natural é um combustível seguro, ele é mais leve que o ar, ele necessita de grande energia de iniciação, é bastante mais seguro que o gás de cozinha, que é mais pesado que o ar. Os estudos de análise de risco mostraram que os riscos estão dentro dos limites aceitáveis para esse tipo de empreendimento, trouxeram aí algumas exigências de aumento de espessura de parede de duto em áreas mais habitadas e tudo mais, e a implantação num plano de gerenciamento de riscos e num plano de ação de emergência. O duto interfere com algumas unidades de conservação, a zona de amortecimento do Parque Estadual da Foz do Ipiranga, a APA Colônia Bororé e o Parque Estadual da Serra do Mar. Foi proposta a compensação ambiental, o cálculo feito pela Mineral chegou em 0,4% do valor do investimento, a maior parte do recurso para o Parque Estadual da Serra do Mar, que é diretamente está na, parte, na área de intervenção do empreendimento. Mas é sempre bom lembrar, embora desnecessário no Consema, que essa decisão do valor e da forma de aplicação desse recurso é uma decisão da Câmara de Compensação Ambiental, cabe ao empreendedor cumpri-la. Esse empreendimento traz uma série de benefícios na fase de sua implantação, dinamização da economia, oferta de emprego, aumento de receitas tributárias. São impactos pequenos, é uma obra de pequena dimensão, 150 trabalhadores. O grande benefício desse empreendimento está na fase de operação, que é a garantia do abastecimento de gás natural para a região metropolitana de São Paulo. É sempre bom lembrar que o gás natural representa 14% do consumo industrial e 8% do consumo de energia no estado de São Paulo, ou seja, garantir essa oferta de energia é muito importante. Os benefícios desse empreendimento em muito superam a dimensão da obra propriamente dita. Aqui a gente traz um trecho da conclusão do parecer da CETESB, que coincidiu muito com a conclusão que nós fizemos no EIA, que por ser uma obra que traz uma série de benefícios, um projeto que já teve foco no meio ambiente, uma série de medidas ambientais propostas na fase de EIA, proposta pelo DAIA e proposta nos demais pareceres de entidades e de conselhos gestores de unidades de conservação, então que esse empreendimento é ambientalmente viável. Na verdade, essa figurinha acaba mostrando isso de forma gráfica, uma grande importância de impactos positivos, um projeto aí com um olho no meio ambiente, uma série de medidas ambientais, a intersecção dessas três características traz um projeto ambientalmente viável. Essas são as informações que a gente entende que foram as mais importantes do EIA. Muito obrigado pela atenção. Está em discussão. João Gabriel. Sem Severino. A palavra ao conselheiro João Gabriel por 5 minutos regimentais. É bem rápido a colocação da parte da Fundação Florestan. Apesar de estar previsto o monitoramento da obra e depois, durante a operação, nós estamos concluindo, e já exemplo de outros licenciamentos que nós colocamos aqui, o sistema de monitoramento ambiental que foi executado através de recursos do BID, nós estamos numa fase de conclusão e vai existir a fase de implantação. E a minha proposta é, como condicionante, que o empreendedor passe a integrar o sistema de monitoramento da Fundação Florestal com todas as informações durante a execução da obra e durante a operação do sistema também. Vou solicitar que faça por escrito para a gente votar aqui como destaque. Palavra ao conselheiro Sanseverino. Senhor secretário, gostaria que o empreendedor esclarecesse. Eu não vi na sua exposição a abordagem sobre a questão de prevenção de danos e, em especial,
a integração com a questão da defesa civil. Numa época em que nós estamos de riscos e de custo para a população de emergências, como já aconteceram no nosso país e em outros, em desastres ambientais, seria interessante que nós falássemos sobre essa questão da defesa civil, a questão de eventual seguro, se haverá custo para a população e, em especial, se esse trecho que estará sobre o leito da Billings, de 24 quilômetros, ou o trecho da Serra do Mar, de 400 metros, qual é a estrutura para uma emergência ambiental, para os riscos, tanto fauna, flora, meio ambiente, como, em última análise, para o ser humano. Mais algum conselheiro? Então, com a palavra, empreendedor, para considerações. Numa das transparências, a gente mostrou que uma das exigências aí, em função do estudo de análise de risco, é um plano de gerenciamento de risco e um plano de ação de emergência. Eles têm dois focos divergentes, diferentes, mas para a mesma situação. O plano de gerenciamento de risco prevê uma série de ações para diminuir a possibilidade de acontecer um acidente. Então, está voltado ao treinamento de operadores, à instrumentação, à manutenção preventiva, preditiva, corretiva, de tal forma que não haja, que se reduza muito a possibilidade de acontecer um acidente. E tem o plano de ação de emergência, que é aquele plano que é implementado no caso de acontecer um acidente. Então, esse plano de ação de emergência, que tem sua metodologia própria de elaboração, que vai ser apresentado na fase de obtenção da LI, ele faz parte aí das exigências de detalhamento dos programas ambientais, ele traz todo o arcabouço de ações a serem desencadeadas no caso de um acidente acontecer. E essas ações têm, inclusive, a forma de comunicação dos acidentes e de envolvimento de outras instituições, como Defesa Civil, Corpo de Bombeiro, hospitais próximos à região e assim por diante. Isso tudo é algo que consta do plano de ação de emergência, que vai ser detalhado na fase de licença de instalação do empreendimento. Secretário, só complementando, desculpa, estaria em uma parte, assim que possível. Só complementando, a Congás ela é pioneira nas ações de prevenção de danos aqui na região metropolitana de São Paulo. Iniciamos ações conjuntas com principalmente com a Sabesp e com a com a Eletropaulo, que são os grandes usuários de subsolo aqui na região metropolitana, e temos acordos formais. Só para você ter uma ideia, a Sabesp tem dentro do sistema de cadastro todos os dados e informações referentes aos ativos da Congás. Com relação ao plano de emergência, 98% dos chamados que a Congás recebe são atendidos em menos de uma hora, e o plano de emergência ele é submetido a este órgão ambiental, e o plano vigente ele é aprovado por este órgão. Então, os parâmetros estão todos, mais ou menos, bastante equalizados. Olá, conselheiro. Muito bem. Eu entendi bem que há uma proposta para diminuição do risco, mas não foi abordada a questão do seguro, custo da população e tampouco foi disponibilizado para esse conselho qual é o plano no caso de uma emergência. Talvez seja na época de licença de instalação, mas neste momento não. Então faço o registro de que, obviamente, a ordem dos advogados aguarda que esse plano seja exposto aqui. Passar aqui a palavra à CETESB. O pessoal de risco da CETESB tem uma gerência, um setor que cuida exatamente disso. E acho que ela vai contar um pouco como é que funciona este procedimento que já é normatizado pela CETESB para todos os empreendimentos que possam causar risco de acidentes, né? Você conta, Viviane. Bom dia. Sou Viviane, gerente do setor de análise de risco da CETESB, e eu posso responder sobre a parte de análise de risco. Quanto à pergunta do senhor sobre programa de gerenciamento de risco e plano de ação de emergência, realmente o empreendedor tem razão. Ele não é possível ser apresentado agora,
porque quando que eu vou ter esse tipo de acidente? Quando da operação com o produto, com o gás natural, gás inflamável. Então, a gente solicita isso depois da licença de operação, depois da licença de instalação, e ele tem que apresentar para ter a licença de operação. Tá? Então, mesmo porque durante a obra pode haver alguma mudança, alguma alteração, então ele só consegue fazer, detalhar esse plano após ele estar instalado. Tá? Então, exatamente. E aí, então, quando ele for pedir a licença de operação, ele só vai ter, pelo menos da parte de risco, depois de nós aprovarmos esse plano. E esse plano, tanto o programa de gerenciamento de risco como o plano, é baseado numa norma, uma norma CETESB, que é a P4261, e que tem lá todos os itens que ele deve seguir. Nós analisamos e tem, inclusive, as formas de acionamento, quais são as entidades que são acionadas, como, inclui defesa civil. Tá? Inclui treinamento da população, no caso tem pouca população aí, mas perto ali da Petrobras, onde chega, tem população, inclusive escola, isso inclui treinamentos simulados, tá? Faz parte desse plano. Mas, realmente, só consigo ali quando ele já estiver instalado. Me permite uma pergunta? Ah. Com licença, secretário. Eu queria saber se há obras semelhantes que já foram autorizadas. Sim, obras semelhantes. Qual foi o plano adotado para saber sobre essa questão da margem de exposição de risco à população, à fauna ou à flora? E, finalmente, compreendi, está muito bem explicado, que a licença de operação é que vai detalhar essa questão. Uhum. Então, fico esclarecido nesse dado, mas não me falaram ainda sobre seguro e custo para a população. Tá. Seguro e custo da população, aí eu acho que é o empreendedor que vai responder. Quanto a programa de gerenciamento de risco e plano de emergência, todo, qualquer empreendimento que passa no licenciamento pela CETESB, que trabalha com substâncias tóxicas ou inflamáveis, onde a gente pode ter um risco de incêndio, de explosão ou vazamento tóxico, possuem esses planos de emergência, esses programas de gerenciamento de risco. Então, todos eles são analisados aqui e, se a gente posso ter a oportunidade de um dia mostrar os nossos acidentes antes e depois desses programas de gerenciamento de risco, tá? Eles caíram bastante ou são bem gerenciados. Então, a gente já aplica isso, a gente participa dos simulados, falando em empresa, falando em transporte produto, falando em transporte marítimo, tá? Eles têm trazido bons resultados em termos de prevenção do risco de acidentes. Muito obrigado. Esclarecer com relação ao risco de acidente com flora e fauna. O duto que transporta gás natural, ele tem uma característica de ser muito menos impactante do que dutos que transportam outros tipos de derivados de petróleo. Quando se transporta produtos líquidos, por exemplo, um caso de vazamento, você acaba tendo um impacto muito maior sobre flora e fauna. O gás natural, ele se dissipa na atmosfera. Então, mesmo que haja um vazamento no leito da dentro do leito da Billings, não se espera impacto significativo sobre a flora e a fauna. Ele dissipa na atmosfera e não traz esse impacto. Quanto ao risco de haver um vazamento e haver um incêndio, uma explosão, aí existem os planos para evitar que isso aconteça, mas a existência de tubulação transportando gás natural é uma realidade de toda a área urbanizada que a gente tem aqui. Nós temos uma malha de dutos transportando gás natural na nossa cidade que chega até a boca do fogão de diversos apartamentos. Quer dizer, tem uma rede de transporte, uma rede de distribuição que chega lá no varejo junto dos consumidores. Então, isso já existe, é uma realidade, esse é um duto a mais que será construído. Cabe destacar que já existem outros dutos que atravessam o leito da Billings, dutos da Petrobras, tem um duto da Comgás também. Existem dutos atravessando o leito da Billings que transportam outras substâncias além de gás, de outros empreendedores. Por isso, então, que é necessário que o projeto seja bem feito, que existam os planos de gerenciamento de risco e toda uma análise desse empreendimento para que a possibilidade desse acidente, desse vazamento, seja remota a ponto da gente poder morar ao lado de um duto desses. Quanto à questão do seguro, o Zanardi vai falar. Só para complementar, não está escrito aí, mas a Comgás ela possui seguro de responsabilidade civil e também seguro para ativos próprios e de terceiros. Então, isso está coberto em nossa apólice.
estaria plenamente coberta em nossa apólice. Ok. Só aguardar aqui alguns segundos que a redação da emenda apresentada pelo conselheiro João Gabriel Bruno. Bom, antes então de analisar a emenda, antes não precisamos. Então já acho que estamos aqui num consenso aqui da CETESB e Fundação. A emenda então é o seguinte: para obtenção da LI, assinar um termo de compromisso com a Fundação Florestal para integrar o sistema de monitoramento ambiental do empreendimento ao realizado pela Fundação. É isso, ok? Então, ok. Então, vamos votar o parecer. Só uma questão de ordem para entender. É integrar o sistema ou aportar os dados? Porque, às vezes, isso faz uma... Integrar o sistema. Integrar o sistema. Tá bom, obrigado. Bom, são as duas coisas, né? Ele vai integrar o sistema. O sistema é composto de várias alternativas de informações. As informações referentes ao parque estão quase relacionadas no licenciamento. Outras que não existem, que não foram relacionadas aqui, fazem parte do sistema que está sendo implantado agora na Fundação. Então, a integração, a palavra integração, significa que, além das informações normais do empreendimento, outras informações poderão ser consideradas e, para isso, será lavrado um termo de integração às informações do sistema da Fundação, durante a obra e durante a operação. Ok. Então, vamos votar o parecer da CETESB. Os conselheiros que forem favoráveis ao parecer, se manifestem. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 favoráveis. Os conselheiros que forem contrários, se manifestem. Conselheiros que desejam registrar abstenção, se manifestem. Uma abstenção. Então, com 23 votos favoráveis e nenhum contra, fica aprovado o parecer. Vamos, então, votar agora a emenda apresentada pelo conselheiro João Gabriel. Os conselheiros que forem favoráveis, que se manifestem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, novamente. Os conselheiros que forem contrários, se manifestem. Conselheiros que desejam registrar abstenção. Uma abstenção. Com 23 votos favoráveis e nenhum contra, fica aprovada também a emenda. Queria agradecer mais uma vez ao empreendedor e vamos passar então ao nosso terceiro e último item da pauta. E a rima do loteamento residencial Santana da Grama, de responsabilidade da Jaguari Comercial e Agrícola Limitada em Itupeva. Com a palavra o senhor Gustavo Soares Junqueira, por 20 minutos. Alô? Pode iniciar. Toma lá, isso aqui, eu preciso ver o resto da extensão. Clica nele uma vez para ver. Com C, mas isso aqui. Eu tenho essa canetinha. Oi, queria aproveitar esse intervalinho, que não é um intervalo, para avisar que a gente tem ali fora e vai entregar aos conselheiros ao final da reunião um volume de um livro que foi produzido pela Secretaria com a Universidade do Chile sobre experiências de conservação da biodiversidade nas Américas. É um livro em português e espanhol, da integração latino-americana, que tem artigos interessantes, inclusive 4 artigos produzidos por nós aqui da Secretaria do Meio Ambiente. Então, está à disposição dos conselheiros ali na saída. Tá? Pode iniciar?
Gostaria de agradecer a presença do secretário, presidente do Conselho e demais conselheiros, e pretendo ser breve aqui na minha apresentação. Bom, o objeto de licenciamento aqui do Meia Rima é o loteamento Santana da Grama, está localizado no município de Itupeva. Bom, conforme a gente pode ver, a gente está próximo aqui da área de Campinas, em Indaiatuba, em Vinhedo, na rodovia Miguel Milagro de Campos, também próximo ao aeroporto de Viracopos. Bom, a localização de empreendimento, conforme o plano diretor de Itupeva, está no setor chamado SIT, setor de interesse turístico, cujas suas premissas são a baixa concentração demográfica, que estabelece os lotes de área mínima de 800 metros quadrados, os lotes médios que nós estamos pretendendo implantação de 2.800 metros quadrados, vocação para empreendimentos turísticos residenciais de alto padrão e autossuficiência integral, ou seja, autossuficiência no abastecimento de água e esgotamento sanitário. Bom, essa é a área do empreendimento, é possível ver aqui a foto aérea. A área hoje está bastante antropizada, a atividade principal aí é agropecuária de corte. Bom, primeiramente foram traçados aí na área do empreendimento todos os elementos que geram as áreas de preservação permanente. Então foram desenhadas, foram locadas as nascentes, os corpos d'água, os córregos e as áreas brejosas. E a partir daí foram delimitadas as áreas de preservação permanente, cujo total somou 329.500 metros quadrados, totalizando 27,24% da área total do empreendimento. Somado a isso, foram mapeadas as áreas verdes, correspondentes a dois fragmentos de vegetação permanente que ainda são remanescentes da área, um estágio médio localizado nesse ponto e um estágio inicial localizado aqui nesse ponto. Também foram propostos sistemas de lazer, onde existe hoje um pequeno campo de golfe que será preservado, somando 86 mil metros quadrados, o que corresponde a 7,15% da área total do empreendimento. Bom, o total das áreas livres de uso público são 447 mil metros quadrados, o que perfaz 37% da área do empreendimento. Os espelhos d'água são da ordem de 190 mil metros quadrados, ou 15,76% do empreendimento, e as áreas livres de uso público, descontadas as lâminas de espelho d'água, corresponde a 21,21% da área do empreendimento. Bom, o projeto do sistema viário foi todo planejado para que haja a menor interferência possível nas áreas de preservação permanente. Apenas duas intervenções foram necessárias. Uma que vai utilizar o próprio maciço desse barramento aqui, e essa pequena intervenção que foi localizada aqui também, sem que haja impacto no fragmento de vegetação existente. O total do fragmento do sistema viário corresponde a 12,53% da área do empreendimento. Foi previsto também uma área institucional de 12 mil metros, que corresponde a 1,01% do empreendimento. Bom, no total, o empreendimento conta com 610 mil metros quadrados de áreas públicas, o que corresponde a 50,5% da área total do empreendimento. E também conta aqui com lotes já particulares, mas lotes especiais, onde serão implantados aqui uma estação elevatória de esgoto, a estação de tratamento de água e estação de tratamento de esgoto, e uma área para o reservatório. E aqui vai ser implantado um clube para o empreendimento. Bom, está previsto 6 lotes comerciais, que totalizam 19 mil metros quadrados, 1,59% da área, e de lotes residenciais, 564 mil metros quadrados, que corresponde a 46% do empreendimento. Bom, as áreas privadas no total correspondem a 49,5% da área. A área total diretamente afetada é de 1.209.000 metros quadrados. Esse é o projeto urbanístico do loteamento Santana da Grama. Como eu falei, é um loteamento de alto padrão. E agora eu vou mostrar algumas fotos dos empreendimentos anteriores que também foram estudados no EIA RIMA com os aspectos cumulativos. Esse é o loteamento da Grama, esse é o loteamento da Prata.
E os impactos ambientais e as medidas mitigadoras foram feitos de modo a considerar os impactos cumulativos de todos esses empreendimentos integrados. Então, esses dois empreendimentos já estão implantados. Eu vou apresentar algumas fotos de como se dá o nível de urbanismo pretendido para o próximo empreendimento, que também tem o mesmo padrão. Então, aqui você vê o sistema viário, a arborização do sistema viário, e toda a parte de fiação é enterrada. Fiação, cabeamento de informática e telefonia. Aqui, mais uma foto do sistema viário, toda a parte de arborização do sistema viário. Aqui, a gente pode observar a baixa densidade de ocupação desse empreendimento, né? E também a grande permeabilidade existente no empreendimento. Aqui, já na parte também implantada, todos os reflorestamentos em APP já em andamento. Bom, no estudo do impacto ambiental, foram definidas as áreas de influência direta, onde foram feitos os diagnósticos e avaliação dos impactos nessas áreas. O IARIMA demonstrou, a gente conseguiu determinar um total de 32 impactos, sendo 9 impactos positivos, 19 impactos negativos e 4 impactos nulos. Para a gente trabalhar na mitigação desses impactos, foram propostas 9 medidas na fase de projetos técnicos, 5 medidas na fase de operação, desculpa, na fase de implantação, e 5 medidas na fase de gestão ambiental, na fase de operação do empreendimento. Totalizando 19 medidas mitigadoras. Aqui, a geomorfologia da área, a gente pode ver que a área tem realmente declividades bastante baixas, né? Aqui é a gente pode notar que é um dos barramentos, o espelho d'água de um dos barramentos existentes. Aqui o mapa de declividade, a planta de declividade, de classe de declividade, onde a gente observa que mais de 80% do empreendimento, 90% do empreendimento, está entre a faixa de 0 e 20%. Não existe nenhum ponto do empreendimento com mais de 30% de declividade, o que representaria uma limitação do ponto de vista de ocupação dessas áreas. O estudo geológico demonstrou que o solo é estável, não existe a incidência de processos erosivos significativos atuais na área, e a área é compatível com o tipo de ocupação prevista. Está previsto, durante a fase de implantação da infraestrutura, uma série de controles ambientais que vão abordar a questão da erosão e do assoreamento através de medidas, bacias de controle, terraceamento, estabilização aqui dos muros de alas, dos desembarques das águas pluviais, controle de restituição de poeira, demarcação das matas, e das APPs para que não haja interferência nessas áreas, a gestão dos resíduos e a prevenção de incêndios. Todo esse controle será feito através de monitoramentos periódicos, né, onde serão utilizados checklists para que todos os elementos sejam avaliados e apresentadas as conformidades e inconformidades da obra. Vai existir um programa de educação ambiental, onde, entre outros, serão abordados os impactos ambientais decorrentes da obra, vão ser abordadas questões da legislação ambiental, o cuidado cuidados com animais peçonhentos, a prevenção contra incêndios florestais, os cuidados com a fauna e com a flora e a destinação correta dos resíduos sólidos. Aqui foram delimitadas as bacias hidrográficas que compõem aqui o empreendimento, onde o empreendimento está inserido. A gente tem aqui um córrego sem denominação e o córrego do Bonfim, que juntos são formadores do Capivari Mirim. Mais algumas fotos aqui que caracterizam o meio físico, essas barragens que existem. Outra foto dessa barragem maior existente na área. Esses barramentos, né, de B1 a B6, B5 e B6 aqui dentro ao longo do córrego sem denominação, e de B1 a B4 no córrego do Bonfim, todos eles estão em processo de outorga no DAE, e eles têm uma múltipla funcionalidade. Tanto sua água armazenada vão servir para
para regularizar vazões mínimas, aumentando a disponibilidade hídrica regional, como também foram projetados para que o seu volume vazio, o volume de espera, seja responsável para o amortecimento de vazão de cheia, para amortecer os impactos da impermeabilização do solo. Só para ter uma ideia, esses volumes de espera somados correspondem a 317 mil metros cúbicos, enquanto que o incremento em função da impermeabilização do solo, considerando os três empreendimentos, corresponde a 78 mil metros cúbicos, ou seja, a gente tem um espaço para acomodar essa água e provocar o amortecimento de uma onda de cheia da ordem de 4 vezes o volume do incremento. Aqui a população, né, estimada é de 1.000 residentes, tá? É bom salientar que esse é um empreendimento de veraneio, onde a sua ocupação ocorre principalmente nos fins de semana, é difícil que as pessoas efetivamente morem nessas áreas. A população residente é de 1.000 pessoas, a população empregada esperada é de 538 pessoas e a população flutuante de 100 pessoas, totalizando 1.638, e considerando os três empreendimentos juntos, teremos 2.375 pessoas residentes, 956 pessoas empregadas e 166 flutuantes. A demanda de água estimada para Santana da Grama é de 4,72 litros por segundo e 4,25 litros por segundo a demanda de esgoto, e considerando os três empreendimentos juntos e o campo de golfe, que demanda de irrigação, uma demanda de água de 15,69 e demanda de esgoto 9,64 litros por segundo. Bom, os pontos de captação para abastecimento de água são 4 captações de águas superficiais, localizadas aqui nos barramentos, né, nos barramentos aqui, 1 ponto de lançamento de efluente tratado e uma captação de água subterrânea. Todas essas captações também já estão em processo de outorga no DAE. O total de disponibilidade hídrica, então, é de 23,21 litros por segundo. Com relação às preocupações com a qualidade da água, visto que é um importante manancial aí de Indaiatuba, o Capivari e Mirim, já foram determinados aqui 5 pontos. Cinco pontos de análise de água, já foram feitas as análises de referências e esses foram os parâmetros utilizados para essas análises. Posteriormente, isso será monitorado durante a implantação e também durante a operação da estação de tratamento de esgoto. Bom, da vegetação, conforme foi dito, além de árvores isoladas, existem 2 fragmentos importantes, um estágio médio e um estágio inicial. Essa área correspondente a esses 2 fragmentos é de 14 mil metros quadrados, o que corresponde a 1,41% do empreendimento. Não vai haver, não vai haver necessidade de supressão desses fragmentos, né, e muito dessa vegetação, por exemplo, essa alameda aqui, vai ser preservada dentro do sistema viário projetado. Aqui uma foto uma foto geral da área de pastagem, como a área se encontra hoje, bastante antropizada. Aqui um fragmento de vegetação estágio médio, mais uma foto do fragmento de vegetação estágio médio. Aqui o fragmento de vegetação estágio inicial. Aqui os pontos de intervenção em áreas de APP. Em vermelho, os pontos são necessários as intervenções por conta das adequações dos maciços do barramento para que eles atendam às suas funcionalidades e os critérios de engenharia adotados pelo DAE. Em amarelo, as travessias viárias, aqui o sistema viário, aqui a pista de caminhada. E em magenta, as águas pluviais, que foram todas direcionadas para os corpos d'água por se tratar de um eficiente dispersor de energia. Essa aqui é a proposta de reflorestamento de áreas de APP e de enriquecimento e de arborização do sistema viário. Estão previstos o reflorestamento de 16.729 mudas para recomposição de todas as áreas de APP. Estão previstas 409 mudas para o enriquecimento dos fragmentos existentes e mais 1.251 mudas para a arborização do sistema viário, totalizando 18.389 mudas. Foi feita análise de fauna, principalmente nos locais aqui de maior probabilidade de incidência desses animais. Foram colocados adaptadores fotográficos
e foram identificados por diversas metodologias utilizadas, 74 espécies de aves, 17 espécies de mamíferos, 7 de anfíbios e 6 espécies de répteis. Aqui são as propostas, né, de possíveis pontos de conexão e de passagens das faunas, né? Então, aqui são os eixos principais por onde a fauna silvestre deve circular. Com relação ao meio antrópico, o município de Itupeva tem uma baixa densidade, né? Uma densidade bastante pequena em relação à região de governo de Jundiaí e um pouquinho mais alta em relação ao estado. É um empreendimento de baixa densidade que não deve contribuir para a elevação da densidade populacional dessa região. Do ponto de vista de habitação com infraestrutura urbana adequada, Itupeva tem um índice inferior à região de governo de Jundiaí e do estado, e um empreendimento como esse, por ter toda a infraestrutura adequada, contribui para elevar esse índice. Com relação ao aumento da demanda dos equipamentos públicos e de saúde, o empreendimento, considerando os três empreendimentos em conjunto, apresenta um total de 84.400 metros quadrados de áreas institucionais, onde poderão ser construídos postos de saúde, escolas, creches, aquilo que o município entender ser de maior importância. Existe aqui a geração de emprego durante a implantação do empreendimento, da infraestrutura de empreendimento, estimado em 36 empregos diretos, e depois, na fase de operação, considerando os três empreendimentos em conjunto, uma geração de 956 empregos. Com relação à arrecadação de impostos, foi estimada uma arrecadação de R$ 254.400 anuais de IPTU, e considerando todos os empreendimentos, R$ 700.000 de arrecadação em IPTU. Foram feitos estudo de tráfego, considerando o crescimento vegetativo que utiliza a rodovia de acesso do empreendimento, e mais também a ocupação do empreendimento num horizonte de 11 anos, considerando-se as melhorias que deverão ser feitas, cujos protocolos de pedido de melhoria das condições de tráfego da estrada já foram solicitadas pelos três municípios próximos à região. Então, a gente percebe que, com a implantação dessas melhorias, considerando já todo o tráfego regional, vai ser bem comportado nessa via de acesso. Aqui é uma foto da entrada do acesso para empreendimento. O empreendimento que vai ser implantado vai usar esse mesmo acesso, um acesso bastante amplo e seguro para a demanda existente, inclusive a demanda futura. Mais uma foto da portaria da área de acesso do empreendimento. Outros programas que também estão previstos no EIA-RIMA, programa de gerenciamento de resíduos sólidos, o programa de efluente, né, tratado da ITE, que vai ser um programa contínuo, e o monitoramento específico contínuo da ITE, que também já está previsto, por sugestão do PCJ, o tratamento terciário. Com relação às unidades de conservação, dentro das áreas de influência, a gente nota aqui o Parque Estadual da APA, da ARA, da Reforma Agrária de Valinhos, tá? O único que está dentro da área. No entanto, para a destinação das contrapartidas do empreendimento, nós estamos indicando que esses recursos sejam destinados à criação das unidades de conservação da APA do Capivari e o Parque Natural Municipal do Capivari Mirim. O Decreto Municipal de Campinas, de 16.713, de 2009, ele já prevê o mapeamento dessas áreas e informa o grupo que vai criar essas unidades de conservação. Algumas dessas unidades de conservação propostas já foram criadas, mas essas que a gente está indicando aqui ainda não. Espero que dê tempo para que a gente possa dirigir esses recursos para a criação dessas unidades de conservação, porque são elas as que estão diretamente próximas e mais atingidas aí
na área de influência direta aí do empreendimento. E a avaliação ambiental final, que concluiu o EIA-RIMA, todos os aspectos legais foram respeitados, estão contemplados. A autossuficiência integral prevista pelo plano diretor foi atendida. O empreendimento é de caráter turístico e de autossustentação. Né? A consolidação das diretrizes definidas pelo plano foram totalmente atendidas. O controle dos impactos estão previstos na aplicação de todos os programas. Então, a gente previu, entendeu pela viabilidade ambiental da implantação do empreendimento. Então, era isso que eu tinha para apresentar. Em discussão? Mais a conselheira Fernanda? Mais algum conselheiro? Com a palavra, a conselheira Fernanda, por 5 minutos regimentais. Obrigada, secretário. Eu queria fazer algumas perguntas ao empreendedor. A primeira é se esses tamanhos de lote são resultado do enquadramento com a legislação municipal ou se eles são também uma regra no contrato, ou se eles estão escritos na matrícula como a ocupação permitida. Eu vou explicar. No CONDEFAT, que é o órgão que eu presido e represento aqui pela Secretaria de Cultura, nós temos loteamentos urbanos que têm escritas as exigências e as restrições nas suas matrículas. Elas costumam ser mais permanentes para o que se propõe. Quer dizer, toda a sustentação do projeto está no seu baixo impacto. Se essas regras não estão postas nas matrículas, isso está sujeito a alterações que vierem posteriormente, ou na legislação municipal, ou até o crescimento efetivamente do uso da propriedade por herdeiros, que é a maior pressão quando isso acontece, é a divisão e a partilha de imóveis. Isso tem se sustentado nos loteamentos urbanos muito mais pela restrição gravada na matrícula do que simplesmente está suportada numa legislação municipal. Isso é uma pergunta, e eu remeto isso à informação de que a ocupação é sustentável, porque houve uma dúvida entre o que está escrito na folha 12 do parecer da CETESB sobre a demanda de água e o número que estava na apresentação. Aqui aparece uma demanda estimada, futura, portanto, já me parece a última, de 11,77 litros e na sua apresentação apareceu 15,7. Eu fiquei sem saber se... Alô? Se eu não entendi a apresentação ou se realmente há alguma alteração com relação a essa questão. Outra questão, só mais uma para encerrar, é sobre a exigência que está colocada na página 11 do parecer da CETESB, que fala de apresentações de manejo de fauna, fala basicamente da fauna, né? Mas fala das obrigações com relação à flora para a alimentação da fauna e fala de passagens de fauna, que eu não consegui entender aonde isso aconteceria no empreendimento, não sei se é na entrada, se é por dentro, enfim, fiquei numa dúvida, talvez você possa dizer como vocês entenderam, e aí a gente esclarece com a CETESB se é o caso. Então, basicamente, as restrições de construção, na verdade, a utilização do lote, o que deve efetivamente, por obrigação contratual, ser permeável, né, e vegetado, a questão do consumo de água, a captação de água e a questão das exigências aqui com relação à fauna. Obrigado, secretário. Bom, eu vou responder algumas, Mais algum conselheiro quiser fazer pergunta? Então, a palavra. Bom, com relação ao valor da demanda de água, a diferença aí é a entrada do cômputo da irrigação do campo de golfe, que daria essa diferença dos 11 para os 15 apresentados. Com relação à locomoção de fauna, se eu puder voltar aqui no slide.
existe aqui a nossa preocupação com o deslocamento de fauna nesse eixo. Desculpa aqui, vamos ver. Passou. Neste eixo, né? E neste eixo, e nós vamos utilizar a infraestrutura aqui do maciço do barramento para permitir essa passagem de fauna. E o acesso aqui, existe uma travessia viária nesse ponto aqui, mas é uma travessia de baixíssima velocidade, de baixíssimo tráfego, e também para interligar uma área com poucos lotes. Então, num primeiro momento, nós estamos entendendo que esses animais poderiam ter essa liberdade de passar aqui sem risco, né, em função das características do trânsito desse ponto. Basicamente, são essas questões. Com relação ao tamanho do lote, eu vou pedir aqui para aqui um... Bom dia a todos. O empreendimento Santana da Grama, ele conta com um regulamento de uso e ocupação do solo particular e especial, onde são colocadas uma série de restrições urbanísticas muito mais exigentes que o da Prefeitura Municipal de Itupeva. Neste regulamento, além da questão da área mínima do lote, nós estabelecemos, por exemplo, que os recuos e afastamentos muito maiores, o recuo frontal é de 10 metros, o recuo lateral é de 4, recuo de fundo é 6, a taxa máxima de ocupação do lote é de 30%, e a área mínima do lote também é estabelecida de 2 mil metros quadrados para que impeça que, eventualmente, uma pessoa possa comprar um lote e redividir em 4, 5 ou 6. Né? O regulamento ele é fiscalizado por uma associação de moradores, a qual as pessoas, ao comprar o lote, aderem, e essa associação de moradores conta com um corpo técnico que faz uma fiscalização suplementar da Prefeitura, analisando os projetos, acompanhando a execução das obras, fiscalizando para que esse regulamento seja cumprido. E nós avaliamos que o fiel cumprimento desse regulamento é o que garante a qualidade e a manutenção dos padrões urbanísticos do empreendimento, a qual as pessoas procuraram por fazer a compra nesse local. O tamanho mínimo de lote de 2.800 metros quadrados tem por objetivo manter um alto padrão de ocupação do empreendimento, porque nós sabemos que o tamanho do lote determina muito o tamanho e o padrão do loteamento. Todos esses cuidados já foram implantados nos dois primeiros empreendimentos, eles estão implantados com sucesso e nós pretendemos dar continuidade ao mesmo. Espero que tenha respondido essas questões. Claro, com a palavra a conselheira Fernanda. Só uma pergunta, pelo que eu entendi, não está gravado na matrícula. É um termo... Desculpa. Este regulamento, ele consta das escrituras de compra e venda do lote e é gravado na matrícula para que haja a manutenção do mesmo e na perpetuação dos processos de venda e transmissões de lote, até para que um futuro adquirente que não tenha comprado do empreendedor possa alegar desconhecimento dessas restrições. Não, perfeito. Agora está mais claro para mim. Faz parte da matrícula, tá bom. Com relação à questão dos animais, desculpa, eu não falei isso na hora, mas eu acho que é até mais para a CETESB do que para vocês. Está dito aqui manutenção das conectividades. Eu pergunto, as passagens de fauna estão aqui e a parte de mata está mais para cima, não é isso? Essa daqui? Então, não deveria ter uma ampliação da conectividade? Né? A conectividade aqui, ela vai ser... não existe nenhuma interferência nessa conectividade aqui de sistema viário, né? E aqui, com a restauração das áreas de APP, a gente entende que vai haver um favorecimento dessas conectividades. Dessas em relação às setas verdes, como é que fica? Então, aqui... Ó, então, você me disse que nas setas verdes é onde você acha que tem animais que podem fazer travessia. Aí eu estou perguntando como é que a gente faz a conectividade desses lugares com aquele habitável. A conectividade se dá por aqui, ó, pelas áreas de APP. Ó. Então, haverá uma reconstituição? Dessa parte da área de fora do empreendimento, a princípio, seria
obrigação do vizinho fazer a recuperação das suas APPs, né? Mas já existe a proteção, essas áreas já são protegidas, independente de haver a vegetação, né? As APPs existem. Então, já existe a proteção pela legislação. Só uma complementação com relação à demanda de água. Existia realmente esse valor no EIA-RIMA e no PCJ, quando nós fizemos a apresentação, eles pediram para que a gente incluísse a demanda do campo de golfe, foi incluída e a gente comprovou que, mesmo com a irrigação do campo de golfe, a demanda é suficiente, a disponibilidade é suficiente. Mais algum questionamento? Então, encerrada a discussão e votação. Os conselheiros que forem favoráveis ao parecer, se manifestem. 23 favoráveis. Os conselheiros que forem contrários se manifestem. Nenhum contrário. Conselheiros que desejam registrar abstenção se manifestem. Duas abstenções. Com 23 votos favoráveis, nenhum contrário e duas abstenções, fica aprovado o parecer. Na próxima reunião, nós vamos colocar aqui uns 10 itens. Se a gente for com a celeridade que nós fomos hoje, vai dar tempo, né? Eu agradecer a presença, a colaboração de todos. Muito obrigado. Está encerrada a reunião.